evento já entrou no calendário da Baixada Santista, um evento maravilhoso que é para a campanha do agasalho, não é? E que une forças, não é? As crianças que fazem aula na Baiclô, com os lojistas da cidade que precisam dessa oportunidade para mostrar suas novas coleções. Nós também plantamos nas crianças, né, no coraçãozinho delas, a semente da benemerência, não é? E tudo com muita alegria, os pais ficam tão contentes de ver esse momento tão maravilhoso, sua criança brilhando e ajudando. Espero que essa noite seja uma noite assim de muitos agasalhos, que abriguem muitas pessoas que necessitam.